É exatamente assim, meus amigos, que somos recebidos aqui na Mobile Top. Antes de qualquer negociação, tem um cafezinho, tem um bom papo aqui com o Khaled. E olha, eu deixo a vocês o recado do Khaled, que está imperdível a opção de comprar móveis essa semana. Certo, Cris, meu amigo? Tudo bem, Cris? Certíssimo. Tem bom café, bom desconto, bom qualidade. Tem tudo no Mobile Top. Você encontra tudo no Mobile Top. Quando você vai, quer comprar os móveis, você vem aqui no Mobile Top. Você encontra melhor atendimento, melhor desconto, melhor qualidade, melhor de tudo. Sim, desconto é imbatível. Forma de pagamento também? Forma de pagamento, o cliente escolhe 5, 8, 10, 12, sem juros, Cris. É a melhor de todas, gente. Tem uma Mobile Top com certeza bem pertinho de você. É a Mobile Top, acima de tudo. Muito bom gosto, Cris. Corre e confira.